E é isso aí pessoal, aqui o País do Futebol, você sabe que um time quando ele tem sucesso e ganha e é vitorioso, atribui a quem as suas vitórias e os seus sucessos? A quem? Você sabe que é o técnico, por quê? Porque o técnico ele tem a expertise, ele sabe onde colocar o melhor jogador que dribla, o melhor jogador que defende, quais as posições, a hora de substituir, e não é diferente na política, e você sabe muito bem isso. Mas talvez você não conheça essa profissão, ou esse cara que faz acontecer, que faz o cara ganhar a eleição. Ele é conhecido como marqueteiro político. E hoje eu estou aqui com um dos maiores do estado do Tocantins, e hoje o negócio vai ferver. Se você gosta de política, fica com a gente. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, seguir a nossa página. No Instagram e deixe o seu comentário, porque hoje eu estou com ele, Marcelo Silva, mas eu fiquei sabendo que tu é disputada a tapa, meu querido. <laughs> viu? É. E a informação não é mentirosa, não, viu? Você falou aí que o técnico faz ganhar, mas quando perde também, a culpa <laughs> fica toda pro técnico, né? E, é, e essa é a verdade, porque muita gente não conhece, Marcelo, que o. eu posso usar a expressão marqueteiro político. Pode, o correto seria consultor político, porque o marqueteiro foi um pouco desgastado foi aí desgastado, no ano passado né? recente. Entrou foi, em polêmicas. Foi criminalizado, teve um marqueteiro preso aí, o pessoal era uma, uma, É igual o Lava Jato, né? Lava -jato. lava Jato agora não é mais Lava Jato, é estética automotiva. <risos> <risos> Mudou. Mudou por causa da Lava Jato. E sabe o que, que acontece? E realmente o brasileiro ele tem a noção de que se o time não vai bem, porque o técnico não colocou as peças da forma correta. E na política não é diferente, né? E eu fiquei sabendo disso, não assim, ah, eu sei disso há muito tempo. Não, quando eu comecei a me envolver no mundo da mídia, eu fiquei sabendo de uma pecinha que era a pecinha mais visada no mundo político. Que era o que era chamado de o marqueteiro político. O que, que esse cara faz? Ah, esse cara. Ele é o que reza a cartilha desde o início da criação até o final, mostrando como tem que ser. Faz a leitura de campo, a leitura de comportamento de público. E é uma, uma série de coisas que você vai explicar bem melhor do que eu, é claro, né? Fique à vontade, se apresente para o público do Poderoso Pode. Bom, é, primeiro tirar um pouco essa coisa de que no marketing político tem muito de genialidade. Não tem, tem muito de ciência. Hum. Então, as campanhas que são bem equipadas com todos os produtos do marketing político, o marqueteiro consegue ter mais resultado. Por exemplo, hum. boas pesquisas, bons institutos, pesquisas qualitativas, quantitativas, é, sistemas de telemarketing. Quando você tem todos esses recursos, a sua chance de errar é menor. Então é. não tem muito de genialidade, não. É porque no passado recente. É, o marketing político no Brasil, ele vivia desses lances geniais. Uhum. Né? Então, aí ficou essa aura de que maqueteiro era uma coisa. Ele tinha uma sacada de gênio ali que só aquela sacada fazia ganhar a eleição, né? então Mas não é assim. Eu, eu, eu acho que às vezes, hein, Zelma? Eu acho que esse moço tá com modéstia. <laughs> porque a informação que rola é que os tapa comem na época de corrida eleitoral. Porque cara que entende bem do campo onde eu atua pode ser qualquer área, não é verdade? Qualquer área, vai ter uma disputa por aquela pessoa, e realmente quando a gente lançou a, a campanhazinha, quem que vocês querem ver aqui no Poderoso Pode? Logo, começaram a sacada, o Joãozinho também foi um, um abraço, meu amigo João Falou Marcelo Silva. Fimzinho. É o nome. É especialista em jingles políticos. O jingle é uma, uma, uma parte fundamental né, do marketing. Você é proprietário de uma das maiores agências de marketing dentro do estado do Tocantins. Isso, agência Public, com quem eu divido com a minha companheira Zelma, que é, é daqui uma. de Gurupi. É Olha uma que gurupi legal. Então, Gurupi pode se orgulhar de ter a publicitária mais. Requisitada do Estado hoje à frente da agência pública. Então eu e a Zelma a gente toca a gente. A Zelma foi jornalista aqui em Gurupi, foi da TV em do só. Globo Esporte. Então ela, ela formou em Goiânia e, e trabalhou aqui em Gurupi e depois foi para Palmas, né? Porque Nossa. Palmas roubou os cérebros de Gurupi, né? Muitos cérebros de Gurupi. Agora que o Gurupi tá voltando a se reerguer, né? É, e tem agora a grupinha. Tá na hora de grupi começar a roubar alguns cérebros de palmas, né? Que ela tá, sabe, Verdade. tá sobrando. Eu já recebi uns convites <laughs> de palmeiras para levar o poderoso pod para lá, hein? Eu acho que lá, lá você ia fazer. Bom, aqui já faz sucesso, mas lá você ia provocar mais polêmica. Vamos dizer é que lá tem mais matéria-prima para você. Mas, e... mais pra mais grupi. <laughs> tem mais gasolina para você. É até jogar. bom você falar isso aí para sentir o meu público assim. Olha, deixa não, viu. Olha só, quando vocês começaram com a publica, a Zelma já tinha carreira política, a, desculpa, profissional, jornal. profissional jornalística. Você também já vinha desse ramo? Sim, a gente era jornalistas da organização Jamie Câmara. Depois a gente começou a se aventurar na publicidade porque não haviam agências aqui. A gente uhum. trabalhava, os profissionais aqui de comunicação trabalhavam para agências de Goianas. Os Goianos ocupavam, tomavam conta do mercado todinho, que ficava com toda a verba publicitária do estado. Então a gente percebeu que, poxa, o que eles fazem dá para gente fazer. Então vamos começar a fazer também. Aí a gente foi, a gente trabalhava para eles, e aí a gente, a já, já uma aventurou de montar ela, a iniciativa de montar a público foi dela. eu uhum. trabalhava para outras agências, e aí a gente foi juntar. E, e fomos nos arriscar no marketing político. E a nossa primeira campanha foi exatamente aqui em Gurupi, da campanha do IG do Vale, em ah, 2004, Não me campanha. fala de Ig do Vale, não. <laughs> a lenda, a Lenda. Cara, eu saía do fundo de casa numa carreira, Zelma. Mas era carreira quando passava o carro com a, a música do Ig, corria para ver quais eram os insultos. <laughs> O Iggy, o Iggy enfrentou nada mais, nada menos que o finado João Cruz. João Cruz, Cruz a, ali era o forte. mito, ali era mito mesmo. Ali né? era forte. E o João Cruz dizia assim, eu vou ganhar desse menino sentado deitado na rede no Chico da Veia. É assim que ele Chico falava? Chico da Veia é um bar, ele <laughs> servia uma fava com carne de sol maravilhosa. E uma cachaçinha. É, então, o João Cruz nem se preocupou. Mas o Iggy começou a dar um calor, a gente veio com toda a estrutura. Nós tínhamos um telemarketing de 12 pessoas em 3 turnos, ligando para as pessoas o dia inteiro. Então, mas, tinha... Todos. Essa é uma grande novidade para uma campanha política. Então, o Igor tinha show do milionário José Rico, que o Igor era neto de um dos maiores pecuaristas de São Paulo. Então, não faltava cara. dinheiro para a campanha. E aí, nós perturbamos demais a vida do João Cruz, coitado. Eu lembro que a gente provocava muito, as músicas eram muito provocativas e eles também faziam de lá para cá. Porque uh -huh, do outro lado. Eu lembro. Do outro lado, tinha ninguém menos que o Divina Lã, fazendo cara, o marketing o do João Divina Cruz. Lã. O Divina Lã é uma lenda da. Do marketing Por onde político. anda Divina Divinalan está no Jalapão, com uma pousada no Jalapão. Hum, hum. Muito bem. Escreveu um livro agora sobre marketing político. Um livro dele. Depois, traga, traga o Divina Lan aqui, que ninguém tem mais história o, o nessa cidade. O convite está lançado. Divina ninguém, Lan, queremos você aqui. Ninguém tem mais história em do que o Divina Lan, Porque ele era o braço direito de João Cruz. Agora, recentemente, foi o braço direito de Carlesse. Tá? Então... Ele viveu caramba. o olho do furacão. Então a gente perturbava muito o João Cruz com as músicas, nas épocas, as músicas muito provocativas, e aí eles respondiam de lá com outra música provocativa. Aí, e a cidade era um inferno de carro de som. Cada Eu... a, Até a lei proibir, né? Que hoje é proibido o carro de som, era um inferno. Exato. Sete horas da manhã, tinha assim. O, o... o engraçado é que o povo gostava pra caramba, saia pras portas da rua para escutar. Gente, vocês não sabem porque a galera que tá agora, nessa nova geração, não entende como é que era a política daquela época. Carriata em Gurupi era um acontecimento. Gente, era pegava um acontecimento. o ponto mais fraco daquela pessoa ou algo que as pessoas falavam que aquela pessoa fazia que era algo assim pro seu opróbrio, aquela uhum. coisa que envergonha. Ou... A gente botava no dingo até o nome do cabaré que o cara frequentava <laughs> colocava no dingo. Um, era desse jeito um, um mesmo. O cabaré famoso no da Maria Carajá que a gente colocava na música. <laughs> Caramba. E, e se fosse nos dias de hoje? É, hoje... É, é... Era processo pro lado do vento. Muito. Mas... Naquela época rolava processo? Também, mas é os processos na justiça eleitoral, né? Tira uhum. isso, põe aquilo. Mas é, é, hoje fala muito de fake news. É ah, exato. Fake news está dominando a política. Já existia fake news antigamente, uhum. né? Só que fazia os panfletos apócrifos, aqueles panfletos que a, a cidade amanhecia com <laughs> uma porrada <risos> de panfleto. Não tinha tecnologia pra dizer. Os muros né? tudo pintado. Muro pintado. então... As pessoas ganhavam dinheiro deixando pintar o muro, é. né? E espalhar, colocava pessoas na rua pra. Para falar, para espalhar Caramba. coisas, né, na. <laughs> Na padaria, no ponto de ônibus, para ficar fazendo... As fofocas, as intrigas. Os virais, né? Hoje que se fala viralizou. <laughs> do... Mas a gente já trabalhava com marketing. Eu não, mas... Né? <laughs> os outros o marqueteiros cara... trabalhavam com marketing viral já naquele tempo. Marcelo, olha que loucura, velho. Que loucura. A política então... do interior é fascinante. Eu até, por isso que eu escrevi um, fiz um curso online. Uh -huh. aí, eu vi contar. o seu curso, eu vi. Assim, eu vi as propagandas. Uh -huh. Bem feito, bem... Parabéns. É, ali eu, colo, eu coloco um pouco da minha história. É quase um documentário. Aquele uhum. curso é quase um documentário, porque tem imagens de todas as campanhas políticas, de 30 anos de campanhas políticas, tem nesse curso. Então eu quis colocar ali um conhecimento, um preço irrisório, só mesmo para deixar registrado como que é um pouquinho da alma da nossa política, principalmente no interior. Uhum. É, porque eu já faço campanhas na, na capital, é, faço campanhas de governo, fiz campanhas em Grupi, em Araguaína, mas eu às vezes eu gosto de fazer numa cidadezinha pequena, porque. É muito divertido. Eu fiz em, em Araguatins, uma última. Mas tem uma história lá que eu conto nas minhas palestras, o povo se diverte mais, ah. Porque o candidato que estava na frente lá, ele era muito amigo lá da, da, das meninas lá do, do cabaré, né? E aí a dona do cabaré espalhou um áudio na cidade, aterrorizando os homens da cidade, dizendo que se o candidato não ganhasse, o candidato dela não ganhasse, ela ia embora. Ia fechar o cabaré e ir embora da cidade. Uhum. Aí, entrou em pânico, né? Imagina. E aí, como, como, como reverter isso? Aí, a solução lá do nosso grupo lá foi encontrar, foi achar uma outra que falou assim: pois se você for embora, eu vou abrir um outro cabaré aqui e vou trazer as meninas de palmas. Tudo bonita. Né? Uau. Naquela época já cronometrava tudo. Olha, vamos soltar os boatos. E tinha os boateiros então. Tinha, tinha as pessoas que eram profissionais paz. pra sair nos pontos. Conheciam então as pessoas? pessoas que gostavam da fofoca política chegava se infiltrava Sim. soltava ali e tchau Soltante, deixava a conversa no ar e embora e a polêmica ficava ali e pronto <laughs> rapidamente na e legal se espalhava e depois para reverter isso era muito complicado era muito difícil porque é, é o boca a boca né é, é o boca a boca hoje não hoje não você tem as mídias sociais eles soltam ali tem como você rastrear aquela coisa toda e vira né, aquela toda, aquela polêmica aquela e vulgarizou tanto que as pessoas desconfiam agora, tudo que aparece ali parece que soa falso e... porque é, vulgarizou demais exageraram na fake news. Ô, Marcelo, exagerando. na tua primeira campanha, mais a Zelma, tu já pegou essa lapada de início: o João Cruz versus o. Igduale. Do, do Vale. Perdemos, mas o, o Ig deu um calor muito grande no Demais, no João Cruz, deu um susto. Ficou pra história de Gurupi isso. Ficou. Ficou pra história, está marcado na história de Gurupi. Você precisa trazer o Igu do Vale aqui nesse. O convite <laughs> tá aberto, o Ig do Vale, ele por, tá por favor. Em venha. Mas traz ele aqui. Será que ele vem? Vem, o Ig é uma simpatia, Uau. uma figura. Então, o convite tá lançado. Um os maiores pecuaristas. Que a gente tem, entende também muito de pecuária. Né? Então, Marcelo, quando entra na época da política, a procura é encaniçada para que você preste o serviço ou você consegue atender todo mundo? Tem aquela pessoa que tenta fidelizar você a ela? Não, se você se comprometer a fazer só a minha campanha política, eu lhe dou tanto. Não, eticamente você só pode escolher um. Por cidade, né? O hum. governo, por exemplo, ele só pode fazer um candidato. E aí, quando é por cidade, também só um. É, eu já fiz muitas. Agora, não sei se eu tenho preparo físico para fazer tantas. Na época, eu fiz Gurupi, Porto Nacional, Paraíso Miranorte, Palmas né? e Dianópolis. Seis cidades. Eu fiquei com a língua de fora. Então, hum. já não. é Humanamente. Agora, já acho que eu não consigo fazer mais tantas. Anda pra caramba. Mesmo com a internet. Porque. É, as campanhas são muito longas agora. Elas começam agora, né? Em janeiro uhum. e vão até outubro. Antigamente elas começavam em julho em junho, julho. Agora, com a pré-campanha, permite-se que o candidato se movimente e faça tudo a partir de janeiro. Então, nós já estamos em plena campanha. Ah, a cidade está pegando já fogo. Vocês podem ver que tudo. tudo Deixa é eu te campanha. fazer uma pergunta. Você, eu acho que você é a pessoa perfeita para me matar essa curiosidade. Existem dificuldades. Em cada cidade do estado do Tocantins, relacionada à a, a, a falta de, de, de boa gestão. De cidade. Você como trabalha com a pessoa, a personalidade política de cada indivíduo, Geralmente, essas dificuldades dessas pessoas se encontram onde? Que você tem que montar aquela personalidade jurídica, jurídica não, política, para aquele cara ganhar o público, mas você talvez pode falar assim: rapaz, esse cara, ele até vai ganhar o público, mas ele vai ter muita dificuldade na administração, porque esse cara não é para política. É, às vezes a gente tem o bom candidato e o mau gestor. Então, às vezes eu falei, tô, eu tô com o melhor candidato e o pior gestor, eu tô com o melhor gestor e o pior candidato. É, às vezes o cara é muito bom. Mas ele é um péssimo candidato. Ele não tem carisma, ele não consegue se, se comunicar direito, ele não, por mais que se force, ele não consegue entrar na alma da, das pessoas. Mas é um excelente gestor. Uhum. Mas no geral, Rogério, é, os nossos políticos eles estudam muito pouco, eles são muito pouco preparados, eles leem muito pouco. A gente teve assim. Sabe, com exceção do Siqueira Campos, que eu posso dizer que eu via lá os livros em cima da cama dele, ele lendo tudo, citando poesia, citando poetas, mesmo não tendo sido formado, mas ele lia tudo. A alma daquele tudo. homem era profunda é. na política, os né? outros governadores, eu nunca vi um governador citar um livro. Eu nunca vi um governador do Estado, aqui no Tocantins, citar um livro. Falar, olha, eu li, eu li o um livro tal, é, é, esse mês e gostei muito, eu vi um filme e tal. Não, eles, nossos nossas políticas não tem muita, muita cultura e não vieram de, um, de, um, de, uma, de uma base de, de conhecimento de gestão. Uhum. Não foram grandes diretores de, de empresas, de ONGs, alguma coisa. São políticos mesmo. Eles é o que eu falei esses dias. Nascem e crescem políticos. Sabe? O cara de Mas carreira política. eles são política. muito bons em políticas. Tem esse negócio. Eles são... Ninguém é político tão bom quanto os políticos tocantinenses, porque eles fazem política 24 horas por dia. A gente pode dizer que o povo, ele é uma é algo indefeso, um bichinho indefeso que qualquer um pode levar na conversa. Se acha que não existe uma falha muito grande do povo não entender, não pegar essas expertises de entender que o cara precisa ter um perfil X, coisa que a gente estava falando aqui. Eu, por exemplo, eu tive com com Ataídes Oliveira. Conversei com ele e ele falando que tinha colocado 80 milhões dentro de Gurupi. Eu olhei assim, um cara com um perfil desse, que chega numa cidade e empreende 80 milhões, que pega uma época pós pandemia, que tava tudo um movimento fraco, as pessoas com medo. Mas tá lá, é palpável. pavo dá pra ver que botou o shopping, dá pra ver que colocou um condomínio de luxo. Por que que não pega pessoas, não tô falando diretamente do Ataídes em si, tô usando ele como exemplo porque ele veio aqui. Pega pessoas que tenham um perfil empresarial. E pessoas que têm perfil empresarial, eu creio que elas conseguem entender mais as dores da cidade, onde precisa mexer para melhorar o movimento da cidade. Agora, eu acho que político de carreira, às vezes, é o que mata. Bom, é, isso é muito, muito controverso, porque às vezes também. Uh os grupos empresariais empresas capturam a política isso aconteceu hum. no tocantins sabe é, eles fazem a captura da política eles tiram a política da rota que ela estava seguindo normalmente isso aconteceu aqui nós tivemos governadores que se apresentavam como empresários né? Hum. O Sandoval Cardoso, eu sou um grande pecuarista, eu sou do agro, não sou político. Carles, eu sou do agro, eu sou um empresário. E foram terríveis. Como foram. Era, o próprio, né? então Tanto na gestão como no carisma. É, né? Exatamente. <laughs> Você citou um nome aí que eu falei, ah, rapaz, aqui lá até para conversar é difícil. Então, e às vezes esses esse empresários, eles não são representantes da classe empresarial, do setor produtivo mesmo. Eles se Eles se apropriam dessa. Desse, desse perfil desse perfil, porque sabe que o eleitor gosta de, de, do, do gestor, da figura do gestor mesmo, que é o administrador, e eles vestem essa roupa e se apresentam, mas eles não são. E aí eles fizeram muito mal para Tocantins. Podemos dizer assim porque eles não eram empresários, não fizeram nada para a classe produtiva, não fizeram nada para o setor, nem para o setor que eles representam, muito menos para a população mais pobre. Então, é, aí, às vezes, eu falava assim: é preferível as oligarquias. Da, da nossa familiocracia estarem no poder, porque elas dividem mais, pelo menos. Elas dividem mais. Elas uhum. dividem mais poder. Elas compartilham mais poder. Então, eles pegam lá o prefeito do interior, o vereador, dá um cargo pro vereador, pro prefeito, tá, pulverizam um pouco mais. Enquanto que esses empresários traziam gente de fora, colocava nos cargos chaves, nas secretarias mais importantes, e o povo tocantinense ficava assobiando, até os políticos tocantinenses. Então, quando a gente tem um grupo mais político, pelo menos a gente tem mais participação da, da pequena base política de vereadores de Exato. prefeitos então você tem, ó, o governador o, o governador atual Vanderlei Barbosa é uma, uma famíliacracia hum. deixa de ser uma né ele veio o, o pai dele o avô dele já era prefeito o pai dele foi prefeito o irmão é, é, é vereador o filho é deputado sim, mas ele compartilha poder então, o secretário de, de educação dele é esse-prefeito de Palmeirópolis, outro é esse-prefeito de sei -de onde? O diretor é o Edinho aqui de grupi, é, é, é. E são é, pessoas que estão acostumadas com gestões então, públicas. É, né? mas então é, mas são é são uh -huh. gente do interior que estão tendo oportunidade de participar de um governo. Que legal. Então, às vezes, quando a, se a gente não tem um. um é, é preferível ter uma oligarquia, uma, uma familiocracia no poder, do que um grupo empresarial que está querendo capturar. A que captura a política para fazer negócio, meramente para fazer negócio. No início da publico, qual foi a, a dificuldade maior que vocês enfrentaram para botar o marketing, o plano do marketing para funcionar e conseguir o resultado que vocês esperavam? A gente era bem ingênuo, né? Vamos dizer assim, era muito romântico a coisa de montar uma agência, montar uma produtora. A gente, quando começa a empresariar, é, tem esse romantismo é romântico, com divisão de, de, de lucro, com os funcionários, né? o máximo possível. Mas o, o Tocantins ele sempre teve cultura de marketing político. Eu conto isso né, no meu curso na História Política, o Tocantins já nasceu de uma ação de marketing político. Sequer contratou uma empresa de marketing político para fazer a mobilização. É, para a divisão do Estado. Então, uhum. fizeram cam campanhas publicitárias, é, é, estou goiano, sou tocantinense, tinha slogans, tudo para poder criar um clima de, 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 de que justificasse a separação. Então, ali já foi feito por profissionais. E logo na criação, na Constituição, já vem a primeira campanha, em 89, né, que o Siqueira participa, já com uma mega estrutura de marketing político muito profissional, que ele já disputa o primeiro. Primeiro mandato tampão. Olha aí como é que a gente. Olha, Olha como o tampão está presente <laughs> na nossa história. Foi de 89 Caramba. a 91, foi o primeiro mandato tampão do Siqueira. Ele ganhou a primeira eleição. De lá Aí ele já começa um governo também com muito marketing. Muito marketing. esse tampão que você fala é porque, tipo assim, ele não dois era para. Não, não, não era para ser. É, não dava para ser uma eleição para quatro anos. Uh -huh. Porque a próxima eleição seria em 92. Então ele só poderia governar por dois 90 anos. 90 a 91, porque a próxima eleição é 92. Porque o Estado foi criado em 88. Entendi, entendi. E aí, o Siqueira já lança um governo com muito marketing também. Ele se apropria do. Se apropria, não, ele empresta o, o, o slogan do Jus, Juscelino Kubitschek, que era. 50 anos em 5 para o Brasil, e ele faz o 20 anos em 2 para o governo do Estado. Era o slogan do governo, o primeiro governo Nessa dele. Nessa época vocês já estavam atuando? Eu estava chegando, em 1990, estava chegando em Palmas. Chegou a, a, é. a tomar de conta de alguma campanha para o Siqueira? Eu, depois, depois. A primeira hum. campanha que eu trabalhei foi do Moisés Avelino contra o Siqueira, contra o candidato do Siqueira, em 1990. Lá em Paraíso. Você está falando de essas coisas aí, eu fico lembrando. Eu, eu falei, meu cheiro, Deus, eu sou que que dessa que época lembro, também. Lembro, também. Avelino, Avelino, Avelino. <laughs> eu, Avelino. eu tinha... É. E aí eu trabalhei no, no segundo turno da campanha do Avelino, o Avelino ganhou contra um candidato do Siqueira, que era o Moisés Abrão. E não, a gente conta a história, que o Siqueira também não era muito apaixonado por esse candidato, ele uhum. não, não fazia muita questão que ele ganhasse, porque o Siqueira queria voltar. Aí o Siqueira volta em 94 na campanha com o João Cruz de como vice. João Cruz foi candidato a vice e ganha do, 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 do Avelino, do grupo do Avelino. Uhum. Aí o Siqueira vai em 94. E em 98, na campanha de 98, eu já sou o diretor de criação da campanha do Siqueira em 98. Aí depois, Siqueira, monta esse império. Então, tô nessas aí. Você no comando. É, aí depois, a partir daí. E aí nós fizemos depois uma campanha memorável, foi a de 2010 do Siqueira, quando ele volta. Do Se si Querido. Do Se si Querido, que Lembro. a gente fez junto com o Duda Mendonça. Fiz o bonequinho dele, é. ele banhando na piscina. Tinha Se si Querido de tudo. Se si Querido bombeiro, Se si Querido é, pecuarista, tinha Se Querido. O, o, nós fizemos junto com o Duda Mendonça. Qual é a estratégia do... de imagem para o Se si Querido, aquele bonequinho? O que, que vocês queriam imprimir? Porque ali tinha um propósito. Tinha, bem claro e bem definido em pesquisa qualitativa. É, havia todo um esforço da oposição, que era o candidato Gaguim, né? uhum. com apoio do Lula, né? com apoio total do Lula, de. Tentar desqualificar o Siqueira, porque o Siqueira estava muito velho. Então, uhum. ah, o Siqueira usa até fralda, ele não está conseguindo mais nem andar direito, o Siqueira está muito velho e tal e tal. Então, foi criado o Siqueirito para rejuvenescer ele, foi tirado uhum. foto dele com a... Uma camisa rosa, e ele aparece atravessando uma piscina a nado, pula na piscina, atravessa nado, andando de bicicleta. Não, isso não faz parte da genialidade, não, hein, Zé? <laughs> faz parte, não, é não, não capa, tem né? um pouco de casualidade. <laughs> é? Que, né? Faz parte da genialidade, não. Um pouco de casa... Mas estava escrito lá. Genial, que, né? cara. Estava escrito na pesquisa que era, era, preciso, era preciso fazer isso. Por isso que ele é muito disciplinado, ele era muito disciplinado pro marketing, porque ele, vem, ele vinha uhum. trabalhando com marketing há muito tempo. A pesquisa daquela época, especificamente, ela apontava o quê? Que tipo assim, você colocou uma pesquisa sobre idade, você acha que ele tá muito velho para atuar? Era tipo isso? Isso. Aí você reúne grupos, né, de por exemplo, só mulheres, só homens, só jovens, grupos de nove pessoas, colocam numa mesa e um psicólogo vai conduzindo uma conversa e as pessoas vão, vão, vão colocando as preocupações dela em relação ao candidato e aquilo que elas têm no coração. E qual o perfil de candidato que elas têm na cabeça. Então, por isso que eu falo para você que é muito difícil, é, difícil errar se você tem todas as ferramentas. Imagina que eu sei o que, que mulheres da classe B é, pensam, eu sei o que, que jovens da classe C pensam, eu sei o que, que homens do centro pensam, porque eu, eu reuni grupos disso conduzidos por. Para o psicólogo, sem que eles saibam que é com essa finalidade, uhum. porque as pessoas gostam de falar de política. Né? Aí são profissionais que, que, que conduzem essas pesquisas, e aí isso me gera um relatório, e eu posso acompanhar ao vivo também essas reuniões, e, e eu, aí depois eu tenho todo esse sentimento. Isso é poder... nível estadual, né? Nível estadual. Eu faço grupos em Agostinópolis, eu faço grupos em Palmas, em Araguaína, em grupo... então eu sei o que, que jovens de Grupim estão pensando em relação à política estadual. Caramba, então, existe, é. não existe muitas divergências na hora da pesquisa, não, né? Não, aí te, você tem que ser, conseguir ser fiel à pesquisa. E não é fácil, porque, como você falou no começo, o técnico de futebol, mas é, numa campanha. Todo mundo acha que é técnico, como a gente, todo mundo acha que é técnico ah, da seleção mundo, brasileira. Todo mundo entende muito de política. Todo mundo tem uma escalação. <laughs> é, é então, verdade. na campanha, todo mundo, a esposa do candidato, os filhos do candidato, os assessores do candidato, o motorista do candidato, todo mundo acha que. Não, tem que fazer assim. Não, isso aqui tá errado, não. Isso aí tá, não vai dar certo, não. Mas só que quem, só quem tem a estratégia na cabeça é quem leu essas pesquisas. E às vezes você não pode falar. Não posso compartilhar. A, a leitura do cenário com todo mundo. Então, você, às vezes, é muito difícil você manter é, a coerência da, da, da campanha com aquilo que foi que a pesquisa te indicou, porque ela sofre ataques do próprio grupo. E também sofre outros ataques que você é obrigado a mudar o curso da campanha. Ah, então, não, você não, tem não. uma denúncia muito grave no meio da campanha, você tem que corrigir Mudou. todo o rumo, e aí você se perde um pouquinho daquele planejamento inicial que você fez. Por mais que eu diga... É ciência. Não é. Antigamente existia. Você conseguia, porque antigamente existia essa dificuldade da informação ir e vir. Hoje é uma enxurrada de informação. Então, hoje é muito mais fácil ainda, porque na internet ali eu já tenho os, os sentimentos na hora se as pessoas gostaram daquele vídeo ou não. Antes eu tinha que fazer um grupo, passar aquele vídeo para o grupo, o grupo analisar e me dizer, hoje eu posto o vídeo na internet, eu, imediatamente eu tenho um monte de comentários que eu sei se agradou não agradou, o que, que não agradou, por que, que não agradou, e eu posso corrigir no vídeo. No, Coleta tudo e corrigir. No, no vídeo não. seguinte eu já posso corrigir todos os erros que eu cometi naquele. Então, você, tem, você tem ferramentas hoje que você pode julgar que... Hoje eu trabalho com ferramentas desenvolvidas por mim e minha esposa Zelma, que só a Public tem. Não, de tecnologia não, porque... Não, ela... ferramentas que eu falo da expertise ah, sim, em sim, agir no sim, campo. Sim, a gente tem coisas que só a gente faz, que a gente sabe que funciona, embora assim, coisas que funcionam para um não necessariamente funcionam para outro, né? Então, é, por exemplo, vou dar o um exemplo de campanha de 2012, que a gente ganhou com o Carlos Amasta lá em Palmas. A Amasta então, deu um show, né, então, cara? O Amasta tá, é, camisa xadrez, uhum. era a marca dele, aí, vamos, vamos colocar camisa xadrez no Carless em Grupi. Não funcionou, entendeu? Não fez o mesmo efeito que fez né, em Palmas. Então, por que do xadrez? Então. <laughs> por que, que você chegou na conclusão do xadrez? A gente fez até um comercial em cima disso, porque as campanhas em Palmas eram marcadas por cores. Então, fulano era verde, fulano era amarelo, fulano era vermelho. Saquei. Tinha até as músicas, então as bandeiras, as casas, tudo era por cor. Grupos políticos em Palmas eram divididos por cores. Né? O pessoal do Partido Verde, a turma mais governista mais amarela, a turma do PT vermelho, todas as campanhas lá, historicamente. Aí a gente fez um... um, um você deu o um recado bem fiz dado. um comercial. Eu entendi Eu posso, o recado. Posso até mandar o um vídeo pra você depois Manda. colocar aqui. Tem, Tem uma... ele no YouTube? Eu acho que tá no meu Twitter. Eu vou mandar, eu vou mandar. Tá? Eu vou... A gente já bota aqui agora. É, aí um rapaz trocando de camisa, ele, ele pega uma camisa verde e arranca, pessoal. Um dia eles estão de um lado. Vê se você acha, Zé? Mas manda aqui pro Thiago que a gente já coloca Tatu aqui. Tu manda para você. No outro dia eles mudam o que eles falam e arranca a camisa vermelha. No outro dia eles trocam de, de, de partida, ele arranca a camisa azul. Fala assim, ó, meu lado. Agora eu vou votar no candidato que não tem um lado, não tem uma cor, que tenha todas as cores. Aí ele veste uma camisa xadrez. Né? E é isso aí. Cantando Cara, um o recado, sabe o que, que soou para mim aqui? É tipo assim: tudo que eles fa falam e que vão fazer, na verdade, eu faço. E eu reúno todos esses atributos. É, é. é isso, né? Nós criamos uma frase para ele que virou até camiseta. Tem gente que fez camiseta e vendeu. Eu coloco na vinheta. Porque o Amasta era, era colombiano e ele falava com dificuldade, algumas uh -huh. pessoas não entendiam o que ele falava. Então ele pegou e falou assim: eles dizem que não entendem o que eu falo. É, eu não entendo o que eles fazem. <laughs> ah, boa! Isso aí virou frase Caramba. de camiseta. O pessoal vendeu camiseta na rua com essa frase lá. Ele ganhou eleição. Ideia é assim, né? A gente tá assim: como é que eu vou fazer quando a fé cai aquela ideia perfeita na cabeça, buf! É, às vezes acontece, não né? é? Essa do Amácio foi genial. O, o Amácio na verdade, o que me chama a atenção nele, eu já assisti a política dele de longe, mas o que me ficou na minha memória foi um debate que eu vi ele. Aquele cara em retórica é terrível. Ele tem uma retórica assim, a fala envolvente, com argumentos concisos. Ele reúne atributos na fala, na expressão que poucos têm, viu? É, eu aprendi um pouco com ele. Às vezes, né, geralmente a gente ensina, mas com ele eu aprendi um pouco, porque o ama é um vendedor. O Amassar era um vendedor de curso de inglês de porta em porta. O cara, para vender curso de inglês de porta em porta, ele tem que ser bom de conversa. E ele é a origem dele lá. É... Meio turco lá, né? Ah, então ele era massa, as pessoas não vão entender isso aqui. Talvez isso aqui para Palmas não vai funcionar. Ele falou assim: olha, ser humano é ser humano em qualquer é um lugar, lugar então. do mundo. Então, se lá na, na, na Suécia vão entender, aqui em Palmas também vão entender. Fique tranquilo, pode dizer isso aqui que eles vão entender. Isso é de um exímio comunicador, né? É, então ele coisa de vendedor mesmo. Qual é a dificuldade que você notou, por exemplo, você fez a. Você teve campanha que você perdeu, por exemplo. Mas existia defeito que era quase incorrigível naquele candidato. Por exemplo, no Amaster, qual era o, o grande assim, ó, Almaster, por isso aqui é o que é que você perde. Ele perdeu em 2018, né? Nós uhum. ganhamos em 2012, ganhamos em 2016, perdeu em 2018, depois ele perdeu em 2020, mas eu já não estava com ele mais. É, mas em 2018, assim, ele, ele. Um defeito dele por ser si, ele falava pouco com os políticos. Ele fazia pouca articulação política, confiava demais no marketing. E, articulava e, pouco. E a política no interior, a política estadual, na capital você não precisa talvez falar com tanto político, porque a televisão você fala com todo mundo. Mas no interior você precisa falar com os políticos, porque são os políticos que falam com o povo. São os vereadores que falam com o povo. São os vereadores que vão lá no assentamento conversar, é, participar da galinhada, do futebol na, no terrão. Esses caras é que falam com o povo. Então você precisa conversar muito com eles. E o massa na época, ele não tinha muita, muita essa... essa essa habilidade de conversar com o político lá do Baixo Clero, lá uhum. da Pontinha lá. Porque ah, o político pede demais, ele vai me pedir? Eu falei, claro que vai pedir. Claro que vai pedir. Ah, mas você, é óbvio. essa né? é A política é feita disso. O que você que me diz daquela galera que ganha a eleição? Troca de telefone, troca de endereço, troca de casa. Eu, ninguém acha mais a pessoa. Some, né? Some. Bom, isso aí era um, um político do passado. Hoje, o político presente é exatamente o contrário: ele ganhou a eleição, ele tem que estar no dia seguinte lá com a carona na rede social. Todos os dias conversando com as pessoas. Então, grupo está atrasado, viu? Sabe, dialogando e, e, e respondendo, dando resposta, explicando, porque isso é mostrando que ele comeu o cachorro, tem que estar tá todo dia ali. É, ao contrário de antigamente, que ele desaparecia. Hoje, se um político fizer, ele está morto, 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 morto. Se ele não utilizar as redes sociais, ele já está fora do jogo. Um Eu já... vejo isso muito na, no, no formato do, do perfil presidenciável. O cara que é presidenciável, é candidato à presidência. Eu vejo que realmente eles fazem isso. No outro dia mostra a vida dele, o que ele está fazendo, onde é que ele está andando, o que, que ele está comendo, beleza. Agora, quando a gente fala na candidatura, como se diz lá, mais embaixo, vereadores, aqui em Gurupi, por exemplo, eu não vi esse exemplo, não. Mas eles, esses, eles, vão, eles vão pagar um preço agora nessa eleição. Eles vão pagar um preço, porque já tem gente. Que é pré-candidata vereadora, que se movimentando muito na internet. Estão uhum. aparecendo, ele pode ocupar esse espaço deles. Porque as pessoas ficam exatamente ausentes, a vida está acontecendo ali na internet. Se você. Ah, eu não estou na internet, eu não estou na rede social. Claro que você está. É, as pessoas estão falando mal de você lá, então você está lá. Só que você está de uma forma negativa, você não está na forma positiva. Mas as pessoas estão falando mal de você lá, estão inventando coisa de Exato. você. Então, de uma forma ou de outra, você está. Então, já que você está, que você tire proveito. A internet veio para mudar tudo. Tudo na política. A única coisa que ela não mudou é a força do aperto de mão e do olho no olho. olho Isso no ela olho. não conseguiu mudar ainda. O populismo tem data contada ou é a de eterno? Não, é, ele, a tendência dele, principalmente no Brasil e até no, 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 no mundo, é de aumentar. É de aumentar. Na América né? Latina, o populismo tem crescido, vai crescer. O, no Tocantins, a gente não tem. É, não, é, os políticos não se valem muito de, de, de populismo aqui, não. Sabe? Os nossos políticos, eles não têm. Porque eles não têm base ideológica. os nossos hum, políticos não hum. tem base ideológica. Porque não, falta. a, a, a Porque cama eles não têm origem de é, Eles de não têm leitura. base. Eles não vieram do movimento sindical, eles não vieram do. Eles não são neoliberais, eles não são uma coisa nem outra. Eles são apenas políticos. Não têm origem. Eles trocam de partido com a maior facilidade do mundo troca de grupo. Sabe uma coisa na nossa política, eu costumo dizer? Hum. Sabe o que, que falta na nossa política? É rivalidade. É treta. Não tem treta na nossa política. Não tem como no Nordeste, tem famílias. Parece políticas. que é com chavos. Hoje tá tudo todo em mundo Com 30 anos de política no Tocantins, todo mundo se deu bem. Todo mundo enriqueceu. Todo mundo se deu bem. Por isso que ninguém é inimigo de ninguém. Lá no Nordeste você tem famílias políticas inteiras, que uma matou a outra, a família todinha. Então, Aí a, têm, a rivalidade está demais, A bicha que vem de neto para bisneto, <laughs> o cara que ajudou a falir Caramba. o outro. Quem é que faliu alguém aqui no Tocantins? Ninguém. Às vezes você tomou o espaço dele, uhum. os votos dele, mas aqui não tem grandes tretas. Né? Nós tínhamos no passado, o, o avô do, do Collor de Mello matou um, um outro senador dentro do Senado, ele era senador, deu um tiro no outro senado, porque era, as brigas políticas eram muito fortes. Uhum. E aqui a gente não teve. A maior briga política que a gente teve aqui foi o Siqueira e o Marcelo Miranda. E na última live de aniversário do Siqueira, que até nós que fizemos, o Marcelo Miranda se derreteu de elogios para Siqueira, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. Então, uhum. nós não temos rivalidade, grandes rivalidades aqui. Uhum. Isso faz com que fica muito fácil para os políticos fazerem os acordos, fazerem os acertos. E a política aqui, ela se define por acordos, por acertos, principalmente em nível estadual. Em nível estadual, o, o marketing político não canta de galo, não fala grosso. Né? Ele falou grosso em 2010 porque foi uma disputa. É, de marketing mesmo. O Gaguinho tinha um grande marqueteiro que veio de fora, o Siqueira tinha o Duda e tinha toda a nossa equipe aqui do Tocantins dando suporte, e o Siqueira só ganhou nas grandes cidades, onde chegava a televisão e o rádio, onde, onde o marketing conseguia operar. Nas pequenas cidades ele perdeu em todas. Porque nas pequenas cidades é acordo, é acerto. E isso está vindo para as cidades grandes também. As últimas eleições de governador foram decididas por grandes. Acertos políticos, grandes manobras políticas, principalmente no interior, onde você é, o quem está no governo, o, o candidato governista, seja na prefeitura, no, no governo do estado, ele leva uma vantagem muito grande por causa dos empregos públicos que ele controla. Né? Nós não temos concursos públicos que, que garante estabilidade de servidores. Muitos são contratos, principalmente no interior. O Ministério Público pega no pé para o prefeito fazer concurso, aí Ele ele tem 1.500, ele faz concurso para 50 vagas, ainda tem, hum. ali, porque é ali que ele controla. E aí um governador vai lá, fecha um prefeito. Imagina, fechou o prefeito. Todos o prefeito vai fecha os funcionários da prefeitura. Fecha a Câmara. Os vereadores da Câmara, o presidente da Câmara. Fecha, fecha, o, dono, fecha o dono do posto de gasolina. Fecha o dono da Casa Agropecuária, né, que isso é a base da economia da cidade pequena. Né, são, o, o dono do supermercado. Esses caras não vão querer perder. É, o benefício que eles têm. Exato. Sabe? Eles vendem para o governo, eles vendem pra prefeitura, que tem uma pequena empreiteira que tá fazendo uma obrinha ali. É um grande conchavo Eu, Aí o cara já sai candidato com um terço dos votos, já na, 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 na caixa, sem ninguém precisar conhecer, sem saber o nome. Eu fazia pesquisa aqui, as pessoas não sabiam o nome do candidato governador. Mais de 40%, 50%, não sabia o nome do. O Calésia já estava no segundo ano dele, ninguém sabia que o era governador no interior. Eu estou perplexo. É verdade. <laughs> e aí, e desse acordão, desse acerto, fica. sobra muita pouca margem para o marketing político operar né, e, e fazer a, a mágica dele. Uhum. Então, por melhor que seja o candidato, por melhor que seja o discurso dele, ele não vai conseguir atingir. aquilo que eu te falei. Para a mensagem chegar lá no assentamento, alguém tem que levar. Exato. Para levar, tem que ir com a motinha, tem que botar gasolina na motinha. Se não tem dinheiro para a gasolina da motinha, a conversa não vai chegar no assentamento. Ah, mas tem WhatsApp, tal, tá, tal, tá, tal. Tá. As pessoas só confiam em quem chega lá e conversa olho no olho. Tá? Pelo que você está falando aí, eu percebo que, a nível presidenciável, Brasil mesmo. Esse tipo de, de, de rivalidade, eu acho que eu só assisto ele hoje na disputa, na disputa à presidência. É. Existe essa, então, essa rivalidade, acusação de mortes, de extermínio aqui, a, a tentar eliminar o campo isso. do outro, minar esquerda, judicialmente. direita. Exato. A, aqui quem é esquerda no Tocantins, quem é a direita? Nós temos pouquíssimo alguns representantes da direita que hoje fazem mais barulho, mas a esquerda está... Uhum. encolhida aqui, está totalmente escondida e a gente não sabe. Mas esse tipo de rivalidade que você propõe, ela não é prejudicial para a população? Bom, não, porque é, a política precisa ter confronto de ideias. De é, ideias. De ideias, sim. Entre, aí você, você vai tomar o espaço político do outro pelas ideias. Uhum. Mas eu digo assim, sem o, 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 a divergência política, às vezes o acordo é feito em detrimento da população hum, sabe, vamos fazer um acordo aqui, né, e aí na Assembleia Legislativa, por exemplo, todos os deputados apoiam o governador, isso é bom para a população todos, se você tem o controle total da, da Assembleia não tinha que ter pelo menos alguém ali contrapondo, né exercendo a fiscalização, que é um papel da, da, do Legislativo, uhum, uhum. na Câmara de Vereadores também, o prefeito vai lá hum, fecha todo mundo sabe, porque não tem nenhum Agora isso. esse é quente, viu? Essa curiosidade minha aqui é, é, é pancada. Pode, Zé, uma, pode... Pode, pode. Pode, pode arrochar. Pode arrochar, né? <laughs> Olha só. Toda vez que quando começam as corridas eleitorais, os candidatos é abastecido o caixa deles para eles poder custear a campanha deles, correto? E eu já percebi que no mundo da. Com certeza você passa por isso direto, né? O cara, quando vai contratar, ele fica querendo minguar o preço do teu serviço. Eles minguam tanto esse preço, eles querem acumular esse preço, esse valor deles, guardar para a reta final. Nessa reta final, Marcelo, eles costumam fazer o que com esse dinheiro? <laughs> Tem algumas campanhas, eu estou abrindo o jogo aqui para você, contando como que é os bastidores. É. Tem algumas campanhas que elas já nascem vitoriosas. Ela já ganha. O cara já, já ganhou, ele chega lá para me contratar, eu tá quero te contratar, você já ganhou. Aí eles me contratam para quê? Para legitimar essa vitória. Eles já fizeram um acertão, já tem uns acordos, já tem a, a tecnologia do voto, que a gente chama o mapeamento, eles já sabem uhum. com quem fazer os acertos, mas eles precisam de um marketing para legitimar essa vitória. Para dizer, eu, eu trabalhei. Eu, eu, minha campanha foi a mais bonita, a minha música foi a mais bonita, por isso que eu ganhei a eleição, mas não foi por causa disso. Ele rapaz, já esse cheguei, Marcelo é dos ele meus. meus eu, chegou vitorioso. Esse curioso, e Marcelo meu. é dos meus. <laughs> Ele já Agora, muito candidato me procura. Ah, mas aí, aí, seu preço tá caro tá tal. Falou: olha, você quer. Eu tenho, eu tenho campanha de todos os preços. Eu tenho campanha de mil reais até campanha de dois milhões. Você quer uma de mil? De mil, dá pra fazer uma marquinha pra você aqui. Eu tiro uma foto com, um meu celu, com o celular, eu desenho uma logomarca pra você né, e faço uma vinheta sonora aqui no violão. com O Joãozinho é mil reais, você já sai com a sua campanha daqui. E eu, o Joãozinho é tecladista, é... né? Aí bota ele pra tocar o violão. O Joãozinho é mil, não precisa toca nem panfona, chamar. Ele toca tudo. Então ele já é uma banda ali. Então, o Joãozinho. É verdade. Então a campanha é, é o investimento que o candidato faz na própria campanha dele. O meu lucro é 20% eu 20%, O restante eu invisto na campanha, porque eu vou contratar um monte de profissionais: eu vou carro, eu vou, sabe, é revisor, é maquiador, é isso, é um conjunto, são quase 100 pessoas. Por exemplo, uma campanha de, de governador, numa campanha de prefeito, 50, 60 pessoas que trabalham: câmeras, editores, né, grafistas, gente de áudio, é, música, quem faz a foto, quem escreve na rede social, redator, revisor, é um. Um, um, então, esse dinheiro não vem para mim todo. Eu, hum. eu re, reaplico. Então, se o candidato faz uma campanha muito barata, eu não vou aplicar tudo, né? Vai faltar para ele. Aí ele começa: Ah, fulano tem uma câmera, filma a imagem. Por que a imagem dele é mais bonita? Porque a câmera dele é melhor. Você quis comprar uma, você quis uma, uma câmera baratinha. Então, esse dinheiro, esse custo do marketing político, ele é proporcional o investimento que o candidato quer fazer na campanha. Então aqueles candidatos que realmente estão disputando, que querem ganhar, eles fazem bons investimentos e eles entendem que é necessário aquele aquele valor. O, porque ninguém compra o meu, a, a minha consultoria política praticamente vai de graça. Exato. A operação da campanha é que, é que é remunerada. O meu conhecimento político vai de graça. Quando o candidato chega, Marcelo e te faz a proposta, olha, eu preciso economizar tanto porque na reta final eu quero ter isso para compra de voto. <laughs> não, mas agora não acontece, não acontece mais isso, porque são contratos prévios, como agora os financiamentos para quem está nos ouvindo agora, as campanhas são financiadas com dinheiro público. As empresas são proibidas de fazer doações para campanhas eleitorais. Isso nós já sim, temos sim. A, duas, uhum. três eleições. Então é tudo financiado com dinheiro público. É muito dinheiro. É muito dinheiro, para vocês terem ideia. Na última campanha de 2020 foi 1 bilhão e 900. Agora são 4,9 bilhões para campanha municipal no Brasil inteiro. Vamos imaginar, Rogério, que desses 4,9 bilhões venha 200 milhões para o Tocantins. Uma merrequinha ali, vamos isso aqui. 200 milhões circulando aqui na, na, na economia daqui. Faz diferença muito grande. Muito. É? Então, a, as pessoas precisam entender que agora tudo precisa ser prestado contas por ser dinheiro público. Qualquer desvio é crime, é ação penal, pode ir para a cadeia. Na verdade sempre foi, né? Mas antigamente o dinheiro era privado, uhum. né? As, eram doações de empresas, né? só o Caixa dois que era punido. Então não era agora não agora tudo tem precisa prestar contas as, as prestações de contas devem ser feitas na internet de 15 em 15 dias né? então inclusive você que é candidato que já tá gastando aí na pré-campanha também existe limites para gasto na pré-campanha é, dia 20 vou participar de uma live com a contadora Wanda Paiva no, no, no YouTube onde ela vai explicar sobre gastos de pré-campanha porque a Wanda é 33 anos de campanha aqui, todas as grandes campanhas eleitorais, ela que é a contadora. E a contabilidade já derrubou muito candidato agora por conta dessas prestações hum, de conta. Existe uma expertise ali no jogo. Totalmente. Né? Sabe, mil formulários. É uma, é uma complicação danada. Então, é, é, contabilidade, o jurídico da campanha, a contabilidade, o marketing, são o tripé agora que fazem a sua candidatura. Ficar em pé se você ganhar. Senão você pode perder no jurídico, Exato. você pode perder na contabilidade e, e pode se afundar com o marketing. É bem estilo do, dos pregão, né? A licitação, bem cheio da licitação, o, né? Muito complexo. Contabilidade eleitoral hoje é uma das mais complexas que tem, porque tem, é, tem as doações, tem as doações individuais, tem as, as você pode vender, né? Tem as arrecadações no, no modelo americano, tem as vaquinhas online. Tudo é permitido. Você pode vender, você pode vender ingressos para jantar, você pode fazer mil coisas, mas tudo tem que ser declarado, tudo prestado tem que contas. ser tudo prestado contas. Marcelo, tua expertise é gigantesca. Agora vamos, vamos abrir o, o olho dos eleitores, né? Você com essa expertise toda, o que você orienta o eleitor? Como ele faz para identificar o mal político? A pessoa que tem um comportamento x, que fala, que gosta de prometer tais coisas assim, assim assado. O que que você fala assim? Ó, se você usar isso no teu voto, você vai votar bem. É, bom, primeira coisa, se estão falando, se falam muito mal do candidato, alguma coisa tem. A gente sabe que tem fake news, tem gente pago para denegrir, mas se todo mundo tá falando, é porque alguma coisa errada tem. Tá, então, então já desconfie por ali. Bom, a partir disso aí, vá pesquisar na internet. Antigamente a gente não tinha como pesquisar, hoje a gente tem. Então, joga o nome do candidato lá no Google, CPF dele, vê o que que aparece. O que, que vai aparecer? Se tiver denúncia na imprensa vai aparecer... Se tiver processo na justiça, vai aparecer. Se quiser uma, uma, uma coisa mais aprofundada, procura um advogado, o um advogado vai lá no sistema no Eproc, vai achar processos do candidato, eu tem condições de, de vasculhar a vida dele todinho. Até porque a vida do candidato é pública. Exato. Ele precisa fazer uma declaração de bens, todos os bens que ele tem, sabe? Uhum. Então, ele se apresenta lá como coitadinho, não tem dinheiro. Aí, um aí entra é, Aí você entra <laughs> lá na, na, na declaração de bens dele, lá tem lancha, tem tudo. Então, é possível o cidadão comum fazer essa essa busca na vida do candidato. Como você faria? Como a gente faz hoje até para namorar, né? Verdade, até na namorada, eu quero se aproximar, eu, peraí, deixa eu ver aqui, deixa eu ir na rede social dele aqui, deixa eu botar o CPF. Todo mundo tem feito tem uns isso. Tem, que tá indo já não é pro, viu? É, já, já tá, tá indo, colocando né? lá. Me dá teu CPF aí, meu querido. Não, para que que é? Só para ver uma coisinha. Aí amanhã a gente marca um encontro. Se passar, a gente marca um encontro. É, então As pessoas estão fazendo isso até para namorar, então tem que fazer para votar também. Verdade. Mas você comece a desconfiar. Se te, tem muita gente falando. Tá? Mas as pessoas, por outro lado, as pessoas precisam acreditar um pouquinho na política. Também uhum. não pode. Né, o ser humano no... ele é um ser político. Totalmente. Né? E a, gente, a nossa vida toda é regida pela política. Então a gente não pode criminalizar demais, porque. Aí é que os maus políticos se aproveitam. Aí Exato. que os malandros aparecem e falam, tudo vagabundo, nenhum presta e tal, tá, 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 tá. e aí aquele é mais. Se veste na pele de cordeiro. Aquele ele é pior ainda, esse é o pior ainda. Então a gente tem que acreditar no político. Você procure votar em pessoas que você conhece. Agora nós vamos ter eleição para vereador. Pra... Não, os vereadores estão próximos da gente. Você conhece ali é. o vereador candidato do seu bairro, você conhece a história dele. O cara trabalhou, só vive de. O que ele tem, ele conseguiu com o trabalho dele. Ele tem ideias. Ele sempre ajudou a comunidade. Ele participa do mutirão. Ele é uma boa pessoa, um cara que se você tiver com o pneu furado, liga para ele, ele vai ajudar. Ele ajuda a levar a pessoa. Então ali você já já tem um. Para que, que você vai sentir um candidato que o nome dele era pneu furado? Era, é, eu lembro dele. Eu fiz <laughs> santinhos para ele. Pneu e aí, né, aí você tem esse cara lá no seu bairro. Aí de repente aparece um de fora, porque a liderança trouxe ele. A liderança, olha, trouxe aqui o meu candidato para vocês conhecer. O cara nunca pisou no bairro, mas a liderança do bairro levou ele lá. E, e aí que es, esses acertos que são feitos. Ah, eu, esse candidato não compra voto. De fato, ele não compra o voto do eleitor. Ele compra a liderança. E a liderança vai fazer o, o trabalho ali. E ele compra muito. Então, o, a pessoa, aquele líder, está recebendo para fazer aquele trabalho político. E depois, o candidato não tem nenhum compromisso com você no bairro, porque ele pagou a liderança. É, ele ah, liderança ele não tem ele não tem então muitas vezes eu vejo os eleitores deixando de votar no candidato da comunidade no candidato às vezes até da família que ele conhece para votar nesses nesses candidatos paraquedistas que são trazidos para dentro das comunidades por falsas lideranças por, por lideranças que se vendem e a nossa política tem, tem se. É uma estratégia suja, né, Ela cara? Tem se processado cada vez mais, desta forma, pela compra de lideranças, pela compra de territórios, pela compra de colégios, de currais eleitorais. E você é possível? Você, você quer ser deputado? Você tem dinheiro? Eu te dou toda a tecnologia de sabe onde você comprar, quais são os colégios mais vulneráveis, quais são os mais fáceis. Eu te dou um mapa. Se você tiver dinheiro e conseguir comprar, você é eleito deputado. Rapaz, tu fala um negócio <laughs> desse. É uma fé, Zé. Mas chega esse cara lá com charuto na boca assim, fazendo proposta para você. Infelizmente, isso acontece sabe com quem domina essa tecnologia com quem tem esse mapeamento de liderança quem sabe fazer as abordagens e tem pessoas são profissionais nisso profissionais elas vivem eu acho que a população realmente ela precisa evoluir muito nesse tipo de conhecimento na ciência da política Na ciência, de como a política acontece como ela a política é se exato. processa essa conversa nossa aqui eu acho que vai abrir o olho de muita gente o que você está rasgando o verbo e eu tô gostando demais. Não, eu posso assim, acho a que Até eu... eu tô começando a ver de uma forma bem mais a entender que existe uma malandragem, uma pegada, assim, bem malandra para conseguir o um negócio. E eu acho, assim, que o povo, na verdade, precisava realmente escutar é. essa conversa, e aí, entender como é que funciona. A máquina. Dizer, ah, Marcelo, mas nos outros lugares, dos outros estados também, assim. Mas aqui se agravou muito por conta dessa sequência. No Tocantins. No Tocantins, se agravou muito por conta dessa sequência de governadores tamp, tampão que a gente tem. Nós estamos desde 2000. E seis sem um governador completar o um mandato. Caramba. Quem tem 18 anos hoje, nunca viu um governador completar os quatro anos de mandato. Então essas trocas sucessivas de governadores por conta de, de afastamentos e fazem com que os acordos políticos aconteçam mais rápido. Então de, dois, de um, dois em dois anos, os acordos são todos desfeitos e são refeitos e são as mesmas pessoas... Você percebeu? O mesmo grupo não sai do... E é uma Só... técnica antiga, na verdade, é, né? E aí isso vai agravando. Então, a liderança lá já está esperando. Já tem gente torcendo para que esse governador sofra alguma coisa, que ele caia, porque aí vai ter um novo acordo. Vai ter uma outra rodada de acordo, vai rolar mais dinheiro. É, então, tá todo isso, as, as nossas lideranças se acostumaram com isso. Paulo, falando nas três maiores cidades do Estado, eu sei que o Grupo P foi passado por um aí, mas... Na minha mente ainda continua a terceira, viu? Não venha falar que só tem um prédio, não. Olha só. Qual é. A, o que, que você acha? Qual é a dificuldade maior que o grupo tem na política que prejudica muito a cidade e o desenvolvimento? Ela não desenvolve, sendo que tem um potencial gigantesco. É, o grupo viveu uma crise de representatividade muito grande recentemente. A gente não. não... Grupo que não tinha deputados federais, não tinha é, muita representação nas chapas majoritárias, nas disputas eleitorais. Hoje tem um vice-governador, né, tem dois deputados. Três deputados estaduais, mas chegou, só tinha um. Uhum. Chegou um momento que foi. A gente passou um, aqui em Gurupi uma crise de representatividade muito grande. Mas também porque muitos, eu falo, muitos talentos políticos, culturais de, de Gurupi foram para palmas. palmas, né? Pessoas que poderiam. E a que mais é, sofreu ter... foi a área artística, é, né? Muitos. Que muitos... teve a promessa grande, mas chegou lá não se cumpriu. Muita gente que formou aqui não liga O Ricardo Aires, por exemplo, o deputado federal lá. Uhum. Ele formou que não Unig, sabe? Então podia ter ficado aqui. Então, o é, grupo perdeu um pouco desse, desse cérebro desses talentos uhum. de políticos, e aí agora que tá nascendo novas lideranças, a gente percebe jovens uhum. aqui se aventurando na política com destaque. Né? Alguns, é, alguns são herdeiros, mas é, isso faz parte da política, uhum. mas está tendo muito espaço para novas lideranças que a internet está permitindo isso. Né? Então ninguém pode. Eu vi um rapaz, não sei se chegou a conhecer ele eu vi que ele desenvolvia um papel bem importante porque ele era muito visado o Kaysed sim, sim ele, ele chegou Késed. até se candidatar, foi se candidatar né? teve a candidatura ali relegada pelo próprio partido né uh -huh. não foi pela justiça foi o partido que não conseguiu espaço para ele e aí apesar ele... que ele tinha um bom nome né tinha era muito habilidoso pois na, na é. conversa então é... agora acho que é a vez de Grupi né? é... Colocar as cartas na mesa e falar... Queremos participar do jogo... Tem a Show. perspectiva aí de ter um governador... Porque não... O grupo não aproveitou bem o governador que teve com o Carles, por, por hum. falta de identidade também um pouco do Carles com o Grupi. Eu acho que é. o, ali no Carles, bem no comecinho ali, as pessoas sentiam algo assim muito cru, tava é. muito cru na hora de falar É grupiense, mas não é, né? É. É diferente do Laurei, já foi prefeito, todo mundo conhece na feira, mas A Laurence fez um trabalho magnífico. É, se ele for governador, a cidade vai estar bem, porque no passado havia toda uma expectativa de Grupi de ter o João Cruz como governador. O João Cruz era um candidato a governador, Natural, por tudo que ele fez na cidade, pela, pelo mito político, pela lenda que é. E ele não conseguiu ser governador. Né? O máximo que ele conseguiu foi ser vice-governador. ele não conseguiu. Então a cidade ficou com essa. Quando a gente fala em João Cruz, assim, a morte do João Cruz parece que deu, deu um prejuízo gigante pra, até para a família, né? É, eu não, ele não deixou herdeiros políticos, né? Nem a própria dona Goiaseara conseguiu. É... A herança política dele. Ela tá até tentou, né? É, estamos vendo isso um pouco com o Siqueira, né? O filho, o Eduardo, está ali num esforço muito grande para tentar. Filho do João Cruz. Não, filho do Siqueira. Do Siqueira. Ah, sim, é, sim. Porque sim, o Siqueira sim, também. Sim. É... O Eduardo Siqueira Campos. Ah, ele, Quando ele faleceu, o Eduardo já não era mais deputado, então também não tinha um herdeiro político. Então o Eduardo está recomeçando, re... tentando se. É... É, recuperar um pouco esse espólio político do hum, pai e tá tentando, vai ser, deve ser candidato a prefeito em Palmas e vai ser testado ali. E, mas se ele não ganha, é, imagina, fica como um, uma derrota do Siqueira, e aí exatamente. fica sem herdeiros. Então os grandes Ele nomes... deve levar um peso gigante também, né? Ele entra Sim. nessa já com aquele peso, com é. aquela cobrança. Os grandes nomes da nossa política não, não deixaram grandes, grandes herdeiros. Né? E Palmas. Palmas é um problema político também por falta de, de novas, novas lideranças lá. Né? A prefeita Cíntia está concluindo o mandato dela com uma, uma razoável aprovação, ainda ela tem muitas entregas para fazer, deve sair muito bem, mas ela não é candidata, ela não pode ser candidata porque ela já foi reeleita, né? E uhum. ela até agora não manifestou, a, manifestou apoio a ninguém. E isso abre possibilidades para muitos candidatos que estão lá, Sonhando com o apoio dela e, ao mesmo tempo, tentando se é, crescer nas pesquisas para convencer. Palmas a... tem bom, bons nomes para a prefeitura de Palmas? Nós temos dois ex-prefeitos. Eduardo foi um bom prefeito. Foi um... Eduardo Siqueira. Eduardo Siqueira, Siqueira foi, um dos, foi o primeiro prefeito eleito, em 92, foi um excelente prefeito. E tem o Amasta também, que foi um bom prefeito, bem avaliado. Então, tem dois ex-prefeitos na jogada. Tem a deputada Jana de... É, que começou o mandato de vereador e já, já pulou de para deputada, e agora, o mandato de deputada, já está se candidatando a prefeito. Ela não concluiu nem né, o mandato de vereadora nem de deputada, e já está se arriscando na, na candidatura a prefeita, está na liderança das. Primeiras pesquisas que apareceram até o ano passado, que não eram pesquisas ainda registradas, né? Esse ano nós não tivemos nenhuma pesquisa ainda, porque a partir de 1 de janeiro as pesquisas precisam ser registradas. Hum, e hum. aí não é tão simples, né? Você... E Araguaína, a segunda maior cidade do estado, ela entra onde aí o déficit dela? Araguaína já é ela, ela tem, assim, ela é um pouco mais independente é, da, da política de palmas, ela caminha com as, com as próprias pernas. Então ela tem um uhum. grupo que está no poder há 12 anos, que é o grupo do Ronaldo Dimas, com, agora com o prefeito Wagner, que tem grandes chances de ser reeleito, porque ele tem uma aprovação muito alta. Então, eles ficariam ali 16 anos no poder. Né? Ficariam oito anos do Ronaldo Dimas, mais oito anos do Wagner. O mesmo grupo. Então, teria uma, uma continuidade de gestão também, de obras, que eles podem falar: olha, em 16 anos nós fizemos isso para a cidade, coisa que grupino. Não tem, né? Essa sequência tão grande ah, assim. Exato. O que sequ... você falou no começo, né? Que, que precisa outra... ter essa sequência. Às vezes, às vezes é bom. Se o grupo é bom, né? Uhum. A sequência é boa, é, faz bem, né? Mas quando não, tem que trocar. Né? Então, a Araguaína tem esse, essa perspectiva de manter o mesmo grupo. Palmas, uhum. certamente haverá troca, porque a prefeita Cíntia não pode... E ela não formou um grupo político, ainda não apresentou nenhum candidato como grupo, então deve... É ali uma movimentação de novos... Novos atores políticos em paz. Uau. E o é um, um mistério, né? O Gurupi é. não tem candidato. É incrível isso, né? grupo não tem candidato. Eu aposto. <laughs> acho que em... ninguém quer essa candidatura. Pois é, eu aposto em alguns nomes aqui, né? Hum. Mas eu. E essa questão é, eu acho tão. Eu prefiro guardar para mim, pela posição que se encontra, a questão do poderoso pode é, não confundir porque... as coisas. Eu, eu, eu brinco, né? não tem candidato. Porque já era para os candidatos se apresentarem, né? Hum. A, a lei permite isso. Então, para que ficar escondendo o jogo? Não sei se você, você. A lei permite a pré-campanha, a pré-campanha é legítima você até fazer reuniões na comunidade para ouvir a comunidade o que, que ela pensa, fazer propostas, fazer ideias, se apresentar. Exato, exato. Contar a sua história. A lei permite isso, então, porque. Ah, não, em julho eu vou decidir se eu vou ser candidato ou não. É, então, a, abrindo, pode estar abrindo espaços aí, né? A própria exato. prefeita não se manifesta assim, sou o candidato à reeleição, vou outra Não se manifesta. Sabe? Então, a política aqui tá no zero a zero, né? Todos amigos, né? Todos amigos, todos Nessa época de campanha. Quero aproveitar para dizer que nessa época quando começar os debates aí, o pessoal começar a apresentar propostas e tudo mais, eu quero abrir espaço no Poderoso Pod, não só para Gurupi, mas Tocantins inteiro, para os candidatos à prefeitura de suas respectivas cidades, porque eu creio que apresentar essa conversa, o bate-papo, a -papo, o, bate o o olho no olho, cara a cara um com o outro, falando, trazendo as antíteses daquilo que o outro tá propondo, eu acho que isso é tão saudável para o povo. Eu vou abrir espaço para isso aqui. O meu isso medo é aqui. deles não querer vir, Marcelo. Aí você tem que dizer pro leitor que eles não querem vir. É, eu vou ali. Todas... Olha, fulano não quis vir, bem, porque é o maior serviço que o que a comunicação pode prestar Exato. para a democracia e para a política local, é o confronto de ideias, é Exato. colocar as ideias para... Sou muito a favor disso. Tá? Então, às vezes, um, um candidato, por exemplo, quer investir em parque, o outro fala, não, não vamos investir em parque, Exato. eu acho que precisa investir em, em, em um postinho de saúde, aí eu falo, não, mas o parque também é saúde, o parque vai ajudar na saúde, não, mas o postinho de saúde, vai... nós estamos com muito problema de doença, então eles vão ali, o eleitor depois vai fazer isso, o que será que é melhor, o parque ou o postinho de saúde? Aí vem o técnico do time fala assim: não vai lá não, porque tu não sabe nem conversar direito. <laughs> Se você não tem ideia, nem participa de debate. É, é, a, é a tradição nossa aqui. Uhum. Né? Candidato ruim foge de debate. Pois é. Tá? Aí diz que tá: não, já tô debatendo com o povo na rua, não preciso debater na televisão, não sabe? preciso fazer As respostas isso. clássicas, né? As respostas estão na boca do povo. É. Rapaz, que conversa. Você agora tá com o teu. Bora falar agora. Indo para os finais, fala sobre o seu curso. Você está com um curso? O que, que você está propondo entregar lá? Lá é um, um curso que é aberto especificamente para o público que quer se candidatar à política, para se comportar, entender bem a área ou é para o povão? Como é que é? Ele é para quem quer se introduzir nesse universo político, quem tem curiosidade sobre, sobre política, para quem quer trabalhar, ganhar dinheiro com campanhas políticas, né? Então, uhum. assessores, profissionais de comunicação que querem, por onde eu começo para fazer uma campanha política? Porque eu não tive um curso assim quando eu comecei, então eu bati muita cabeça. Se eu tivesse, seria o meu caminho teria sido muito mais fácil. Então é para profissionais. É para uh, assessores de candidato, porque Aham. tem aquele pessoal que é assessor profissional, ganha dinheiro. Você... Os bons é, assessores são visados para cá. Eles são disputados, hum. principalmente os parlamentares. E, e o curso para marqueteiro político sai também? É, e para <laughs> candidato, né? <laughs> O marqueteiro é, é eu acho que não tem, né? Se tiver é, é enganoso, porque é só com o tempo, só com a, com a experiência. Você vai ter que percorrer caminhos dentro da campanha. Uhum. Então eu comecei como. Eu rep... senti na pele, né? É, eu comecei como repórter, depois eu fui diretor de vídeo, depois eu fui diretor de criação, redator, para até chegar à coordenação do marketing. Então eu, uhum. eu participei de várias etapas dentro de uma campanha para poder enxergar tudo. E estudar também. Aí você deve dar direito, eu fiz uma especialização em gestão pública na UFT, porque você participa de planos de governo, Exato. de elaboração de planos de governo, você precisa participar desse debate. tá a parte do, do direito eleitoral, então eu recomendo que você faça um curso de direito, faça uma especialização em gestão pública. Eu estou fazendo uma mestrado agora de ciências do ambiente. Então, tudo o que você estudar ainda é pouco. Eu estudei é cinema gente... em Cuba. Sabe, o máximo, que, porque você, são vários aspectos do marketing. Você tem a parte criativa, estética, da publicidade, da televisão, do cinema. Você tem a parte psicológica, que é das pesquisas qualitativas e sociológicas, você tem, tem, tem que entender um pouco. Você tem a parte jurídica, que você tem os seus limites, senão você vai só gerar multa para o candidato, que é só, só um adendo na parte russo, jurídica. Só dá multa para o candidato. Hein, hein, Marcelo? Um adendo na parte jurídica, você falou que as pessoas falam que o mercado está saturado para a advocacia. Mas na parte do mundo da política existe um déficit gigantesco, você falou, né? Nossa, não no encontra... direito eleitoral é um uhum. déficit enorme, nós vamos ter 139 é, cidades com campanhas eleitorais, imagina que nós teremos aí é, dois candidatos em cada cidade dessa, Tem, são eu não conheço dez Advogado Advogados e eleitoralistas eleitoral. de ofício aqui no estado, eu não conheço 10. Olha aí, ó. É, e nós vamos precisar de mais de 200 nessa eleição. Ela acaba se improvisando em muitos locais. Mas se tiver os especialistas, existe o espaço e existe o recurso para pagar, porque é o fundo eleitoral. É dinheiro público, dinheiro que consegue cobrir essas despesas. E o advogado ainda tem uma prerrogativa, ainda. Né? O, o, as despesas com ele, que gasto com o advogado, não entra no cálculo do teto de gastos. Aí tá vendo? <laughs> então, Pode cobrar caro. É, é, é bem a, a primazia do advogado previdencialista. É. Não, é que a gente vai te pagar é o governo, Mas então já tem alguns, tranquilo. Já tem algumas especializações no estado. Eu dou aula, eu dou um módulo numa especialização de direito eleitoral e gestão de campanhas eleitorais na IDASP, lá em, São, lá em Palmas. Então pode uhum. procurar na internet. IDASP é com P mudo no final está aberta até as matrículas para esse ano. É, uma especialização em... pós graduação em gestão... É, é, Direito eleitoral e gestão de campanhas eleitorais. Eu dou um módulo de planejamento lá. Um, um Fugiu a pergunta que eu ia te fazer, que tava na ponta da língua. E era boa, viu? Ah, então é por era, era boa. Mas era boa, era boa. A pergunta era boa. Hum. Mas a gente tá nos finais, é porque eu peguei Sem um... Você ia perguntar que... se, eu era, se eu sou comunista. Não não, Nova, não, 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 não. Você é comunista? Não, não. <laughs> eu nem ia eu, perguntar não, mas você falou. Eu só estudei em Cuba. <laughs> <laughs> Nós em rapaz, esse assunto Marcelo, pra mim é um assunto esse bate-papo que a gente tá tendo aqui isso aqui desperta muita gente você sabe disso, ah eu ia perguntar se o seu curso tá saindo bem, se tá saindo muito não, a venda tá não, boa, não tá ou porque... o pessoal ainda não sabe da importância do curso é, eu acho que quando se aproximar mais a eleição ele vai vender mais mas por enquanto ele tá, tá pagando a é, mas eu não tive curso porque eu fiz tudo dentro da minha empresa, Exato. eu tenho os profissionais todos para fazer, então eu fiz mesmo para repassar conhecimento, para despertar em jovens é, a, a carreira, porque custa 160 reais. Né? Marcelo, Dividido essa em área de parcela. curso eu nunca vi ninguém falando sobre, não tem essa, o mercado ele não tem essa concorrência, ah, porque tem o curso do fulano, não, não tem. tem. mas tem o, tem o curso do João Neto, por exemplo, o João Neto fez um curso online de campanha sem custo, ele, ele garante que você pode fazer uma campanha eleitoral sem dinheiro, e, e ele Vende esse curso. O Jonathan é um marqueteiro daqui, fez, uhum. trabalhou na campanha do Calese, ele é um marqueteiro aqui do Tocantins, já, já trabalhei com ele. E ele se propõe lá. E, tal. e a minha não, a minha é com dinheiro, a minha campanha é com dinheiro. Né? Dinheiro público. Tem que gastar Dinheiro público, legalizado, 100%, caixa 1, tudo bonitinho. É isso aí, cara. Rapaz, eu tô aqui maravilhado, muita coisa que me abre a mente, espero que toda essa nossa conversa chegue para o público de bom grado. Para mim foi um prazer ter você aqui, muito obrigado por você ter vindo, né? Fala pro pessoal, pro público, pra Palmas, Araguaína, Tocantins inteiro, assista ao Poderoso Pod. Com vamos, vamos conhecer a profundidade <laughs> do nosso podcast mais, mais polêmico e mais com mais conteúdo do estado, que é a, os podcasts são na internet são a democratização Exato. da mídia, sabe? Concordo. Coisas que vocês não teriam oportunidade nas grandes emissoras de TV antigamente, não tinha, nas grandes rádios. E hoje vocês podem falar com, com grande e com liberdade, né? Exato. Você pode, Apesar assunto, que saiu uma lei que... agora aí, hum. não sei se foi aprovada, mas eu acho que foi. Que agora me responsabiliza pelo que tu fala ou seja a gente fica aqui uma hora batendo papo pega um assunto aqui outro ali pega gancho daqui e se tu falar alguma coisa vem em cima de mim Marcelo não mas esse é um projeto ainda e ele é... não se refere a, a podcasts as coisas é em relação aquelas aqueles podcast veículos, entra também é, aqueles veículos que mas aqueles veículos que propositalmente utiliza um colunista para passar hum, uma opinião para ele não ser responsabilizado. Então, eu acho que a, a essência do, desse projeto, o que eu li. É apesar que também é meio de... estranho, também, né? É, mas é, é lógico. quanto liberdade de, de expressão, a gente é, é uma coisa muito delicada. Né? Principalmente em tempos de, de internet totalmente livre. livre. É uma coisa nova que a gente está aprendendo a lidar ainda. Uhum. Eu acho que algum tipo de regulação tem que ter mesmo, porque a gente tem visto agora com inteligência artificial ainda, é um outro, é um outro debate. A inteligência artificial realmente é de assustar. É de assustar, né? Já tivemos casos aí, já tem punições já da justiça eleitoral, inclusive. É, e, e eu não sei nem como lidar com ela, eu não sei nem como eu vou lidar com ela na campanha eleitoral. Os locutores estão tudo assustado, apavorado, porque não consegue mais vender. E eles copiam vozes. Copiam as vozes dos maiores locutores, a soltam e pronto, acabou. Apresentadores e soltam, coloca a notícia ali na boca do apresentador e, e aquilo passa a ser verdade. Então é, um, é uma loucura. Então é, realmente é preciso ter alguma, alguns freios. Antigamente você usava lá o cara da fofoca pra soltar. Hoje clona a voz do fulano, solta nos grupos do WhatsApp até descobrir que não foi ele. Chega na velhinha lá da periferia, vai Exato. ver lá o sabe o apresentador que ela gosta tanto de ver na televisão falando aquilo, é lógico que ela vai. É muito difícil de desmentir depois. Caramba, é um prejuízo que é não tem nem como mensurar. Por reparar. isso que é, é, produtos como o seu cumprem uma função social muito importante. de de trazer, trazer verdades ou de contestar verdades, né? Então, chegar alguém aqui mentindo, acho que você tem a obrigação de, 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 de né? interromper e falar: olha, acho que isso que o senhor está dizendo Exato. não corresponde à verdade, é sua opinião, mas não é a opinião do, do, do nosso podcast. Então, alguns já têm feito isso. Né? Até nos Estados Unidos, às vezes o Trump vai dar uma entrevista lá, os apresentadores se interrompem ele fala, presidente, isso não é verdade. Eu quero deixar claro para quem está assistindo que isso que o senhor está dizendo não é verdade. Mas pode continuar. Aí ele continua. Ah, pá, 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 pá. Isso é, é, é o novo normal da nossa, da nossa comunicação. Verdade, é verdade. E eu estive aqui com um dos melhores técnicos desse jogo político. Marcelo Silva, direto da Public. Ele e a sua esposa... E tem a maior parte, né, Zelma? Tem que falar que. acionista ele é majoritário. Man... Ele é mandado, mas, né, Zelma? Ela tem 51% <laughs> lá na, na pública. Aí, é 50% mais um, né? Aquela velha. Eu mandado, eu de... <laughs> Essa aí é inteligente. Tá vendo? Guru é uma Coelho. Meu querido, muito obrigado a você. Zelma, obrigado por vir, por ter acreditado. E é isso aqui que você tá vendo. Rogério, muito obrigado. Você, parabéns. Vocês não fazem ideia do luxo que é, a ostentação que é esse estúdio aqui. Nem o estúdio da Public chega nem no pé disso aqui. Não, não fazem ideia do que é. Tá. Público que precisar, pode contratar. Vou, vamos contratar. Eu já fotografei tudo. Tomou vou não fazer, tomou, Zé? Vamos fazer um igualzinho <laughs> lá. Já, já... Gasta não, rapaz, só contrata aqui, ó. Vamos fazer um igualzinho. <laughs> e é isso aí, pessoal. Muito obrigado. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, de comentar. Vai no, no Instagram que você vai ver as postagens do dia. A gente vai atualizar com os cortes as falas mais polêmicas do Marcelo, porque assim funciona, hein, Marcelo. E é isso aí, pessoal. Fique com a gente. Até a próxima e tchau!